Controlar toda a pressão. Tá vendo? Isso aqui, desce o braço. Não, continua a posição. Relaxou. Sobe o braço. Contraiu. Vamos aumentar a pressão. Faz a cabeça aqui. Faz força na minha mão com a cabeça. Só a cabeça. Sente lá no corte. Tá sentindo? Tá. Como é que ele pode estar sentindo lá embaixo?